Atos capítulo 26, versículos 10 e 11 O que também fiz em Jerusalém, e havendo recebido o poder dos principais dos sacerdotes, encerrei muitos dos santos nas prisões, e quando os matavam, eu dava o meu voto contra eles. E castigando-os muitas vezes por todas as sinagogas, os obriguei a blasfemar, e enfurecido demasiadamente contra eles, até nas cidades estranhas os persegui. Veja aqui a sede por vingança do zelo da religião judaica que o apóstolo Paulo possuía no seu coração. Este homem enfurecido, este homem temido com um aspecto tão terrível de perseguição, será transformado em um grande mensageiro da palavra.